Bahia, a tradicional festa de agosto de São Lourenço, nos dias 1º, 2, 8, 9 e 10 de agosto. Com as seguintes atrações: dia 1º, Munhoz e Mariano; dia 2, Lucas Luco; dia 8, Pericles; dia 9, Anitta; e dia 10, com entrada franca, Jota Quest. Tradicional festa de agosto de 2014. Realização: Prefeitura Municipal de São Lourenço.